Nós só estamos aguardando o vereador José Osório. Vereador? Boa noite, senhoras e senhores. Havendo número legal, iniciamos, sob a proteção de Deus, a 8ª sessão ordinária do 3º ano legislativo da 18ª legislatura. Submeto à discussão a ata da sessão anterior. Não havendo retificações, a declaro aprovada. Convido o vereador José Osório de Ávila para que faça a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Vamos meditar essa noite em livro de Mateus 11, versículo 28. Venha a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados. Eu darei descanso a vocês. Obrigada, vereador José Osório. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente. De igual forma, eu agradeço a presença de todos os que acompanham esta sessão, a imprensa, os munícipes, funcionários, assessores, a polícia militar, sindicalistas, comerciários, comerciantes, mas eu peço a gentileza que cumpramos o regimento interno da casa, onde não possa haver manifestações exacerbadas a ponto de atrapalhar o andamento dos trabalhos. E antecipadamente nós agradecemos. Obrigada. Reunião ordinária do dia 26 de fevereiro de 2015. Mensagens recebidas do Executivo. Mensagem número 13, encaminha projeto de lei número 14/2015, que autoriza o Poder Executivo a conceder contribuição mediante a celebração de convênio à Fundação Regional Jaraguaense, FERJ, e dá outras providências. Convênio no valor de R$ 66 mil. Mensagem número 14, encaminha projeto de lei número 16/2015, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento vigente, no valor de R$ 722.400. Mensagem número 15, encaminha projeto de lei número 17/2015, que autoriza a abertura e reforço de crédito especial no orçamento vigente, valor de R$ 398.750. Mensagem número 16, encaminha projeto de lei número 18/2015, que acresce dispositivos ao anexo de metas e prioridades das despesas por programas da Lei Municipal 6.890/2014, de 14 de julho de 2014, alterada pela Lei Municipal número 6.936/2014, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2015. Ofícios recebidos. De Admir Isidório, ofícios número 6975/2015, encaminham balancete e anexos do SAMAI relativo ao mês de janeiro de 2015, bem como o balanço anual de 2014. Ofícios enviados.
Ofício número 10/2015 para Dieter Jansen encaminha projeto de lei aprovado. Ofício número 11/2015 para Dieter Jansen encaminha indicações. Matéria do Legislativo. Projeto de lei ordinária número 15/2015, de autoria da vereadora Natália Lúcia Petri, que denomina via pública. Do vereador Arlindo Rincos, número 56/2015, indicação. Promover a limpeza e construção de bocas de lobo na estrada JGS 240, Ricardo Luiz Floriani, bairro Ribeirão Grande do Norte. Indicação número 58/2015, do vereador Arlindo Rincos, promover o reparo dos buracos na rua Francisco Greter, bairro Ribeirão Cavalo, no trecho entre a escola e a construção do Centro Municipal de Educação Infantil. Indicação do vereador Jair Pedri, número 54/2015, implantar faixa de pedestres no cruzamento da rua Francisco Pirman com a rua Esmeraldina Junques Klein, na Vila Lenze. Indicação número 57/2015, instalar uma boca de lobo na rua José Teodoro Ribeiro, entre os números 1950 e 1888, no bairro Ilha da Figueira, para escoar a água que verte na calçada. Do vereador Josimar dos Santos de Lima, a indicação número 52/2015, realizar o serviço de roçagem do terreno que é da Prefeitura, localizado na rua Tecla Kirchner Todt, bairro Amizade. Indicação número 53/2015, estudos para a implantação de uma área de lazer no terreno que é da Prefeitura, localizado na rua Tecla Kirchner Todt, bairro Amizade. Pedido de informações do vereador Jair Pedri. Pedido número 1/2015, solicita ao excelentíssimo senhor Dieter Jansen, prefeito municipal, que sejam prestadas as seguintes informações e documentos. Número 1, a relação completa dos imóveis locados pelo município de Jaraguá do Sul, fundações, fundos municipais e autarquias. Número 2, o nome do locador, valor da locação, forma de contratação de acordo com a lei número 8.666/93 e período de locação. Número 3, cópia completa dos respectivos contratos de locações. Senhora Presidente, estes são os assuntos da pauta desta sessão. Obrigada, senhor secretário. Está aberta a ordem do dia. Vereador Arlindo Rincos. Senhora Presidente, vereadores, aos munícipes, muito boa noite. Senhora Presidente, eu solicito que seja incluído na ordem do dia de hoje a apreciação da indicação número 56/2015, de minha autoria. Eu defiro vosso pedido, nobre vereador. Obrigado. Vereador Pedro Anacleto Garcia. Senhora Presidente, senhores vereadores, comunidade que participa conosco na sessão de hoje. Só queria comunicar aos vereadores, e principalmente ao vereador Jair, que pediu sobre uma resposta para aquela mortalidade de peixes, né? Eu até parabenizo o senhor por ter solicitado. Mas eu já entrei, vereador, com um requerimento, até era para ser lido hoje, provavelmente vai ser lido e votado na terça-feira que vem, para ele voltar aqui na quinta-feira. Aí eu estou convidando o senhor Leocádio Neves da Silva, ele é o diretor-presidente da Fujama, que além de diretor, ele é formado em oceanógrafo com especialização em desenvolvimento regional sustentável, focado em recursos hídricos e de regiões costeiras, né? E aí ele vem falar também, o vereador, que em 2013 houve uma mortandade de peixes de mais ou menos uma tonelada, né? E a causa foi amônia, que é usado com gás em cabines térmicas de refrigeração. Não se sabe, às vezes, como foi jogado, de onde veio, então ele vem falar sobre isso aí. E também dizer que desse último, agora do dia 10 de fevereiro, ainda está em análise no laboratório em Blumenau, no laboratório Unvest, especializado em ecotoxicidade,
Esse ensaio ele leva vários dias para ficar pronto, e nesses dias vai estar pronto. Então, o senhor Leocádio, ele vem aqui na Câmara, se todos os senhores aprovarem o requerimento no início da semana que vem, vai trazer todas essas informações e também, se tiver alguma outra dúvida, dos trabalhos da Fujama. Então, eu prometi para o senhor que eu trazia nessa sessão, então eu só estou justificando que daí já estamos convidando ele. Obrigado. Continua aberta a ordem do dia, vereador Jair Pedri. Senhora Presidente, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham nesta prestigiada sessão, quem dera que mais sessões fossem prestigiadas como tem hoje para que pudessem acompanhar o trabalho dos vereadores. Eu quero inicialmente destacar, vereador Pedro Garcia, a sua boa vontade em nos trazer informações, dizer também da importância de vir o secretário de falar o que aconteceu no, na Barra do Rio Cerro, e dizer também, vereador Pedro Garcia, que muitas vezes a causa é fácil achar. Nós queremos saber quem jogou amônia no rio, né, como aconteceu em 2013. Né? Descobrir o elemento ali, ele até não é tão difícil. O que nós queremos achar é os culpados para aquela quantidade de peixes mortos ali no, na Barra do Rio Cerro. E que se puna as pessoas, as empresas aí que não tiveram esse cuidado ambiental. Também, senhora presidente, eu quero, no dia de hoje, se a senhora me permite, com a sua gentileza, eu fiz um pedido de informação que foi lido no dia de hoje, um pedido de informação, e eu tenho por hábito explicar para os vereadores saberem, que trata dos imóveis alugados pelo município. Sabemos da dificuldade financeira, isso é explícito por parte do poder público, e eu acho que os vereadores, tomando conhecimento da quantidade de imóveis alugados e pagos pelo poder público, quem sabe seja um elemento contribuinte, digamos assim, para ajudar a achar alternativas para que o município pague um pouco menos de aluguel. Mas, primeiro de tudo, nós precisamos saber o quanto nós pagamos de aluguel. Então, eu peço que a senhora coloque no dia de hoje o meu pedido de informação em votação. Vereador Jair, é sabido que todo cidadão tem acesso à informação a qualquer tempo, independente de aprovação aqui no plenário. Mas eu defiro o vosso pedido, nobre vereador. Obrigado, senhora presidente. Não poderia esperar outra resposta da senhora, senão o atendimento ao meu pedido. Obrigado, senhora presidente. Continua aberta a ordem do dia. Vereador Jefferson de Oliveira. Senhora presidente, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham, imprensa, policiamento aí presente hoje, eu gostaria de comentar um pouquinho sobre a votação do veto que está entrando na pauta de hoje, né? E deixar claro que nós não estamos votando nenhum projeto está sendo votado hoje, simplesmente a legalidade deste projeto. Foi feito um projeto colocado nesta casa, no qual ele foi rejeitado por uma comissão, que discute-se a legalidade desse projeto, que tem um parecer jurídico favorável dessa casa. O parecer jurídico desta casa é favorável a este projeto. Agora, a votação do projeto, aí sim, cabe a opinião de cada um. Mas hoje nós estamos discutindo somente a legalidade, a constitucionalidade desse projeto aqui dentro dessa casa. E quem votar contra o veto desse projeto, vai ter toda a razão, porque esse projeto é constitucional. Ele pode haver divergências e alguém não querer aprovar o projeto. Agora, a constitucionalidade desse projeto que está na pauta de hoje é indiscutível. Indiscutível. E se alguém, porventura, for a favor desse veto, que explique a inconstitucionalidade desse projeto nessa casa de hoje. Então eu peço voto favorável, pelo menos para esse veto que está no dia de hoje,
porque o projeto não é inconstitucional. É um projeto legal, um projeto que dá clareza e, com certeza, o nosso jurídico dessa casa, ele é muito competente, porque se ele fosse inconstitucional, ele não estaria aqui no dia de hoje fazendo essa votação. Obrigado, senhores. Continua aberta a ordem do dia. Vereador José Osório de Ávila. Senhora presidente, senhores vereadores, munícipes que nós acompanham essa noite, pela nona vez que nós acompanhamos, imprensa, os nossos policiais, eu fico aqui, ó, só venho a essa tribuna dizer da minha satisfação e da minha alegria de hoje nós podermos votar esse veto, para acabar com essa demanda que nós estamos sofrendo nessa Casa de Lei. E não nós estamos sofrendo, como a comunidade também está sofrendo. Então, é uma grande satisfação para mim, presidente, de nós podermos hoje votar o parecer ao contrário ao projeto de lei. Muito obrigado. Continua aberta a ordem do dia. Informo que a matéria constante da ordem do dia recebeu parecer contrário da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Solicito aos senhores vereadores que registrem suas presenças. Temos em discussão e votação as seguintes matérias. Temos em votação única o parecer contrário da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final ao projeto de lei número 174/2014. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da ementa. Projeto de lei número 174/2014. Primeira votação. Autor, vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Ementa, revoga o parágrafo único do artigo 345 da Lei Municipal número 1182 de 1988, alterada pela Lei Municipal número 4130 de 2005. Em discussão, o parecer contrário da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Em votação, os vereadores que forem pela manutenção do parecer contrário da comissão, votem sim. E os vereadores que forem pela rejeição do parecer contrário, votem não. Novamente, os vereadores que forem pela manutenção do parecer contrário, votem sim. E os que forem pela rejeição do parecer contrário, votem não. Votação encerrada. Ela é
Votação. Votação encerrada. Dou por mantido o parecer por 7 votos favoráveis e 3 votos contrários. Diante do resultado e nos termos regimentais, o projeto está arquivado. Temos em discussão e votação o pedido de informação número 1 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Pedido de informação número 1, 2015, referente locações. Na qualidade de vereador da Câmara Municipal de Jaraguá do Sul e com fundamento nas competências estabelecidas no inciso 10º do artigo 8º da Lei Orgânica Municipal, bem como do disposto no artigo 259 do Regimento Interno, o senhor vereador Jair Pedre pede as seguintes informações ao Executivo Municipal. Número 1, a relação completa dos imóveis locados pelo município de Jaraguá do Sul, fundações, fundos municipais e autarquias. Número 2, o nome do locador, valor da locação, forma de contratação de acordo com a Lei número 8.666 de 93 e período de locação. E número 3, cópia completa dos respectivos contratos de locações. Está em discussão o pedido de informações. Não havendo discussão, em votação. Dou por aprovado o pedido de informação por 7 votos favoráveis e 3 contrários. Temos em discussão e votação o requerimento número 6 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Requerimento número 6 de 2015. Convida para participar de sessão senhora Juliana Freiberger. Requerimento do senhor vereador Jair Pedre. Está em discussão o requerimento. Não havendo discussão, em votação. Nós vamos... Dou por aprovado o requerimento por 10 votos favoráveis. Temos em votação o requerimento número 7 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura.
Requerimento número 7/2015, convida para participar de sessão a senhora Edna Bittencourt. Requerimento do senhor vereador Arlindo Rincos. Está em discussão o requerimento, não havendo discussão, em votação. Votação encerrada, dou por aprovado o requerimento por 10 votos favoráveis. Temos em discussão e votação. Perdão. Temos em discussão e votação conjunta as seguintes indicações. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Indicação número 45/2015, melhorias em via pública, João Alércio Fiamoncini. Indicação número 46/2015, calçadas, vereador João Alércio Fiamoncini. Indicação número 47/2015, serviço de tapa-buraco, vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Indicação número 48/2015, bocas de lobo, vereador Jair Pedri. Indicação número 49/2015, área de lazer, Jair Pedri. Indicação número 50/2015, referente trânsito, vereador Jair Pedri. Indicação número 51/2015, placa de identificação, vereador João Alércio Fiamoncini. Indicação número 56/2015, referente bocas de lobo, vereador Arlindo Rincos. Estão em discussão as indicações, vereador João Alessio Fiamoncini. Boa noite, senhor presidente, vereadores, imprensa, comunidade, minha esposa, minha filha também está por aí, Zé, nosso ex-vereador. Quero falar um pouquinho sobre essas duas indicações, falar sobre duas indicações que os quem vem me procurar, um comerciante lá do bairro, sobre essa identificação do bairro Santo Antônio. É, o que, que acontece hoje, se você for naquela região de lá, os representantes que vêm para vender para os nossos comércios, nós temos 62 comércios lá, 662 comércios no bairro, só tem onde é que fala sobre o Trem Rio do Norte, mas sobre o Santo Antônio não tem nenhuma identificação. E isso realmente daí eles vieram me procurar, para a gente fazer essa indicação, para conversar com a pessoa de trânsito, para estar realmente colocando alguma identificação onde é que fica o bairro Santo Antônio. E a outra indicação é sobre as calçadas, próxima à escola Vitor Meirelles, principalmente quando se desce do loteamento Souza, o pessoal do Souza, que vai até a Vitor Meirelles, a Francisco Salomão, ali nós não temos nenhuma, até a escola, do lado direito, não temos nenhum local que tenha calçada, e isso está preocupando muito os pais, até talvez com o Pedro Garcia também, até houve algum comentário também, e no sábado à noite, quando tem as igrejas também, quando tem culto ali por próximo também, tem duas igrejas, também daí tem muito carro que estaciona ali, não tem calçada onde essas pessoas circularem. Então a gente fez essas indicações, não que a prefeitura que faça, mas que peça para os moradores, que diz a nossa lei, que a prefeitura, que os moradores é obrigado a fazer, que está realmente conversando com esses moradores para que estão, que estejam fazendo essas calçadas, ou mesmo o poder público pode fazer e está cobrando no IPTU desses moradores pela segurança das nossas crianças e dos próprios moradores do bairro. Obrigado. E peço voto favorável. Em discussão as indicações. Não havendo discussão, em votação. Dou por aprovadas as indicações por 10 votos favoráveis. Nada mais havendo na ordem do dia, está livre a palavra. Vereador Jefferson de Oliveira.
Senhor presidente, senhora presidente, senhores vereadores, os munícipes que ainda nos acompanham, né? Porque tem muitos que só vêm aqui para dar uma passadinha e vão embora, e às vezes dizem que os vereadores não fazem nada, né? Então, gente, até que enfim saiu essa votação, né? Esperávamos, né, que fosse aprovado, até porque Jaraguá do Sul precisa andar para frente, precisa dar oportunidade a seus consumidores que querem muitas vezes ter o poder de escolha onde eu vou comprar, o que eu vou comprar. E trabalhar não faz mal para ninguém. Trabalhar não faz mal para ninguém. Tá? Enquanto uns estão lutando para o trabalho, outros, 3 horas da tarde, que não tinha nada para fazer, vieram aqui criticar. Não bate cartão, não tem a necessidade. E estão lá comemorando a derrota de muitas famílias que poderão estar demitidas amanhã, e com certeza quem votou contra não vai lá dar um apoio para essa família. É mais salário de desemprego para Dilma pagar. Mais salário de desemprego para Dilma pagar depois de hoje. Tá? Jaraguá do Sul só tem a perder com essa situação. E tem uma, eu faço o desafio para o vereador que vem aqui. Faço um desafio para o vereador que vem aqui e mostrar a inconstitucionalidade desse projeto que entrou nessa casa, que ele votou contra. Eu desafio qualquer vereador dessa casa para dizer a inconstitucionalidade desse projeto, que não existe. E não existe. Não tem como explicar o inexplicável. Isso se chama conhecimento, leitura. Tá? Agora, que essa pessoa não tenha opinião favorável ao projeto, eu posso concordar, mas em outro momento, na votação do projeto. Na votação do projeto. Não de um parecer contrário, que é constitucional. Isso não vai acontecer, e o milagre que o vereador vai fazer, não vai, eu quero conhecer esse milagre. Porque trabalhar numa inconstitucionalidade que não existe, não é fácil. Não é fácil, ou o nosso jurídico dessa casa não tem competência. Mas eu acredito muito nesse jurídico. Muito nesse jurídico. É por isso que nós temos ele aqui dentro, já faz mais de 2 anos, e é por isso que vai continuar, porque ele é competente e ele disse que esse projeto é constitucional. É uma pena, trabalhamos muito para que Jaraguá do Sul cresça, para que ele dê oportunidade, para que ele faça com que os nossos comerciantes que vêm a Jaraguá do Sul, que têm os seus comércios em Jaraguá do Sul, possam oferecer tanto emprego como um bom produto e um barato produto para os nossos consumidores. E digo mais, o consumidor, o lojista do shopping, que vende a roupa no shopping, ele não pode ter um mérito a mais do que o vendedor do calçadão, do que o vendedor do bairro. O vendedor do bairro, ele não precisa abrir, mas ele pode ter o direito de abrir quando ele quer. Né? E ele vende o mesmo produto que o shopping vende. Como o seu Décio falou ontem, o Angelone, ele pode vender cadeado no domingo. Agora, a loja do calçadão não pode vender um cadeado no domingo. Existem muitas discussões a serem feitas que não se explica, né? É, ou é algum benefício àqueles que podem abrir, ou nos curvamos algumas pessoas que vêm fazer barulho, barulho, mas eu duvido que os mesmos que estão andando na estrada nesse momento, comemorando essa vitória, vão para a rua no dia 28 brigar pelo aumento da gasolina, brigar pelo aumento da luz e pelo aumento da água. Eu duvido que essas pessoas que estavam aqui no dia de hoje vão para a rua. Não vão. Não vão porque foram partidárias. Desde o primeiro dia que entraram aqui nessa casa. Foram partidárias. Tá? E é mais um desafio que esse vereador faz. Eu vou estar lá brigando pelo aumento da gasolina. Eu vou estar lá brigando pelo aumento da água de Jaraguá do Sul. E vou estar lá brigando pela luz que aumentou. Porque
Eu preciso da luz, eu preciso da água e eu preciso trabalhar para ganhar o suficiente para pagar esses aumentos todos que vêm acontecendo não só em Jaraguá do Sul, no Brasil. E só temos a perder, porque a partir do momento que o consumidor não tem a oportunidade de escolha de compra do seu produto, que é o que vai acontecer em Jaraguá do Sul, somente 3 ou 4 estabelecimentos vão estar abertos no domingo, porque os outros não podem. Porque os outros não podem estar abertos. Alguns podem. Quem paga caro é o consumidor. Desde o posto de gasolina que tem aberto em Jaraguá do Sul hoje, você paga mais caro porque o outro não está aberto. A padaria, que todo domingo eu garanto que todo mundo vai comprar um pãozinho na padaria. A liberdade de escolha do consumidor, nós temos que analisar muito bem. Tem lugar que é mais caro, tem lugar que é mais barato. Então, você comprar um café no shopping e um café na padaria, você vai pagar preços diferentes. Mas o café é o mesmo. Às vezes, por falta de opção, você é obrigado a pagar mais caro. E isso que nós não podemos deixar acontecer com Jaraguá do Sul, deixar de trazer novos empreendimentos, novos empreendedores. Como disse seu Vicente Donini no dia de ontem, eu amo Jaraguá do Sul, mas eu não estou conseguindo mais sobreviver em Jaraguá do Sul com minha empresa. Se tornou caro, se tornou inviável estar com a minha empresa de Jaraguá do Sul. E o que acontece com isso? Somente o desemprego, a baixa arrecadação, que reduziu em 40 milhões de reais a arrecadação de Jaraguá do Sul, do que era previsto, 40 milhões de reais que se faz no mínimo 6 pontes em Jaraguá do Sul, que estamos precisando e muito. Quem sabe até acabaria aquele viaduto lá do João Pessoa um pouco mais rápido, né? Ou a ponte de Jaraguá Esquerdo, né? Ou se fazia mais uma aqui na Gruba, para beneficiar os nossos munícipes. Mas é dessa forma, infelizmente, uma ação dessa, uma oportunidade dessa, porque enquanto tem alguns rindo, tem muitos funcionários de empresas que foram para casa chorando porque não sabe o dia de amanhã. Não sabe se amanhã eles vão estar empregados e se o salário de desemprego eles vão receber em 30 dias ou 45. Muitos não têm essa noção. E muitos estão dando risada porque estão pendurados. Estão pendurados porque eles só sabem fazer baderna. Agora eu duvido que comece a trabalhar. Quero uma parte, vereador. Gostaria, nobre vereador. Realmente, eu sinto muito por essa votação hoje feita aqui nessa casa. Infelizmente, estamos passando uma crise bastante grande. O desemprego está batendo a porta de muitos trabalhadores nesse Brasil. E nós, infelizmente, deixamos de trazer mais investimento para Jaraguá do Sul. Essa imagem que essa casa deu hoje, negativa para o país, isso me envergonha e me entristece, porque eu quero um Jaraguá cresce, desenvolva, dê emprego para toda essa população que veio para essa cidade. Uma cidade que veio e conhecida, que sempre tem emprego para todos. Temos exemplo que o senhor citou da empresa Marisol, aonde que fechou todo o seu trabalho durante no ano passado. Ano passado, mais 40 novos empregados. E agora, obrigado, vereadora Lindo. Só para finalizar e dizer para toda a classe que me apoiou, seja ela empresarial, seja ela de pessoas físicas que me deram um apoio, é Facebook, é no dia a dia, na conversa, comércios, que eu não vou desistir dessa briga. Jaraguá do Sul precisa melhorar, precisa ir para frente. E digo a esses empresários que sofrem com essa diferença de não poder abrir, somente alguns poderem abrir, que contem comigo, que eu estarei te apoiando. E a empresa que tem a saúde financeira boa, ele tem empregado com saúde financeira também boa. Ele sustenta sua família, ele trabalha para a empresa. Empresa que não tem dinheiro, não tem funcionário e não tem salário para pagar. Então temos que preservar, porque Jaraguá do Sul sem empresas, sem comércio, fecha as portas. Tá? Então a arrecadação cai e nós perdemos muito com isso. Agradecer aos vereadores que me apoiaram nesse projeto e dizer que eu estou à disposição para discutirmos
a Sigis, que apoiou muito, a APEV, que apoiou muito esse projeto, tá? E dizer que em 20 anos, 15 anos não tiveram coragem de pôr um projeto como esse em Jaraguá do Sul, mas eu tive, e tive apoio de dois ou três vereadores que são muito... Vereador João Alessio Fiamuncini. Senhora Presidente, vereadores, imprensa, comunidade que nos acompanha. Primeiramente, eu quero realmente agradecer aos votos dos vereadores que realmente se preocuparam com nossos comércios médios e pequenos de Jaraguá do Sul, que não estavam aqui realmente só defendendo uma empresa em Jaraguá do Sul. Uma empresa em Jaraguá do Sul. Bem falado, uma empresa. Nós votamos aqui hoje, consciente do que nós estávamos fazendo, que nós estávamos aqui realmente defendendo os nossos comércios de bairros, da Marechal, de Jaraguá do Sul, que ficam aqui falando que, ah, porque o posto de gasolina abre, que o supermercado abre. É outra categoria, é outra legislação, não tem nada a ver com o que nós estávamos debatendo aqui hoje. Hoje é que era a abertura livre do comércio, sem negociação, porque esse cidadão que fez essa pressão toda, mas desde o ano passado, em dezembro, tá, ele não quer sentar com o sindicato para estar negociando as leis trabalhistas. Então, o que ele tentou fazer? Que nós, vereadores, tirasse a única garantia que o sindicato tem de estar realmente cobrando dessa empresa. Um pouco. Porque, pelo que a gente conversou, até o vereador Pedro Garcia marcou uma reunião com a presidente do sindicato, me convidou para ir lá. Cheguei um pouco à tarde, mas eu cheguei lá. O vereador Jefferson também foi convidado, mas não foi. E lá ela deixou bem claro, ela colocou no vivo a voz, estava conversando com esse proprietário, que ela aceita o acordo, que pode ser sentado para fazer o acordo, e ele falava em todas as frases dele que não queria fazer o acordo, a não ser que a promotoria pública não estivesse junto. Que ela fosse ali com o gerente aqui da van e negociasse, para ele já estava tudo bem. Mas a gente sabe que a van hoje, ela tem várias ações trabalhistas contra ela, várias. Tá, e é um pouco que o sindicato tem hoje para tentar realmente resolver, é essa lei que hoje garante um pouquinho da negociação. Nós tínhamos aqui o shopping também que ficava fechado. Ficava. Hoje ele abre, por quê? Porque eles conseguiram sentar com o sindicato, fecharam um acordo, e está aí, está funcionando. Por que a van não pode fazer isso? Por que ela tem que impor? Falou várias vezes, que até na imprensa, que se o projeto não passasse, ele ia comprar pneu, ia mandar queimar aqui na frente da Câmara de Vereadores, na frente do sindicato. Foi rude com alguns vereadores, achando que ele chegava aqui, beirava com os vereadores iam ceder para ele. Várias vezes ele fez isso. Ainda bem que para mim não ligou. Mas ele ligou para vereadores aqui, ameaçando realmente. Fora alguns outros empresários que nós temos em Jaraguá do Sul, que era a favor do projeto, também ameaçando os vereadores. Hoje, então, foi o dia que a gente realmente foi uma pressão muito grande para nós que estamos aqui, nós 11, quem em favor ou contra, em relação ao que a gente passou no dia de hoje pela pressão de um lado ou de outro. Até eu quero realmente agradecer ao Zé também por ter vindo, né, de um curso que ele estava fazendo, veio aí realmente para votar. O dia hoje realmente foi muito estressante hoje. E até o vereador Jefferson já foi embora, ele falou que há desemprego. Poxa, o Cine divulgou essa semana que na região tem 8 mil empregos em aberto, que não conseguem pessoas para se trabalharem. A VEG, ontem, inclusive, até eu fui na reunião da CIGES, estão em aberto com praticamente 1.300 empregos em aberto e não conseguem pessoas. Tem que buscar gente de fora de Jaraguá do Sul, porque não tem pessoas em Jaraguá do Sul para trabalhar. Então, eu não estava entendendo essa situação desse pavor todo que... Ah, porque ele ameaçou que vai demitir as 200 funcionários. Cara, eu acho que isso não vai acontecer, porque ele fez um investimento de 40 milhões.
E antes dele até construir essa loja, esse baita empreendimento, eu acho que ele deve ter conversado com o sindicato, ou deve também ter conversado com o poder público, se ele poderia estar construindo e se poderia depois estar abrindo conforme ele queria. Eu acho que ele deve ter feito isso, porque uma grande empresa dessa com uma né, grande... tem mais de 80 lojas, eu acho que ele deve ter feito isso. Me desculpa, eu duvido que ele não fez isso. Eu realmente veio aqui para Jaraguá do Sul, fez uma análise, ele já tem uma loja aqui, já sabe como é que funcionava. Então, eu acho que ele saberia, às claras, que existia uma lei municipal. Então, eu não sei né, o que realmente aconteceu, né, mas ele talvez achou que, né, que, dando uma pressão num vereador aqui ou ali, talvez ele achava que o projeto passaria. Que é uma parte do nobre vereador. Senhora Presidente, senhores vereadores, eu sei que é só um minuto, vou falar um pouco rápido, quem estava aqui, quem falou não está aqui agora para ouvir. Questão de crise em Jaraguá do Sul, presidente, senhores vereadores. Basta ler aqui no jornal do Vale, entrevista de 3 presidentes do CDL, Associação Comercial, presidente do Instituto Jordão, falando que Jaraguá do Sul está bem e que nos momentos de crise Jaraguá do Sul sempre sai na frente. Nós temos um povo trabalhador, ordeiro, e basta usar a criatividade. Então, Jaraguá do Sul não está tão mal, e como o João falou antes. E dizer também que Jaraguá cresceu, vivemos novos tempos, e se faz necessário, presidente, construir um projeto, sim, um novo projeto para Jaraguá, que contemple a liberdade do comércio. Mas um projeto que seja construído com a Associação Comercial, com o CDL, com o sindicato patronal, com os sindicatos comerciários, e não empurrar lei goela abaixo, como estava sendo feito. Chega de empurrar leis goela abaixo do povo. Então, sou favorável do livre comércio, mas desde que tenha um projeto... Só mais uma coisa também, até que eu anotei aqui, que agora eu verifiquei aqui, até na palavra que o vereador falou, que tinha pessoas aqui que... Né, mas o que eu vi aqui hoje? Dono de empresas, da Marechquila, do centro, empregados, gerentes, que foram liberados para estar aqui. Tá? Não, hoje tinha bastante... Não, hoje o comércio, o comércio que eu falo que é o comércio de família, os comércios que estavam que organizados, eles liberaram os gerentes. Eu vi a minha prima aqui, que é gerente de uma loja aqui na Marechal, ela estava aqui também, ela é gerente, estava aqui, defendendo a classe. Vários funcionários de outras redes grandes também estavam aqui, junto conosco, brigando para esse projeto não passar. Quer uma parte, vereador? Não, pode ir. Então tá. Não, é que assim, então por isso que eu te falo, que ele falou que aqui só tinha pessoas... E assim, ó, e uma também que eu vi essa semana até no próprio... No Dando Algum Face, dizendo que o sindicato era baderneiro, aruaceiro... Poxa, assim, ó, eu não vi nada disso. Eu não vi nada, não vi o sindicato ameaçando nenhuma vez que ia queimar pneu, né, aqui ou na frente do sindicato. Eu não escutei nenhum sindicalista falando isso. E assim, ó, e falando que os sindicalistas são partidários, não, são filiados. Mas aqui tinha sindicalistas de vários partidos. Não era só do partido que ele acha que a Ana faz parte, que é do meu partido. Não, mas tinha sindicatos aqui de vários partidos, não era só do meu partido, não. E ela é uma grande lutadora, já está no sindicato, algumas linhas já que ela conseguiu realmente... por isso que ela conseguiu mobilizar, porque os comerciantes confiam nela. Então, só para mim encerrar a minha fala, somente mais uma vez agradecer realmente aos vereadores que também sofreram de todo quanto é tipo de pressão, realmente agradecer. E que... Estou falando aqui em nome dos trabalhadores mesmo. Essa gratidão por vocês terem realmente votado favorável aos comerciantes e aos trabalhadores que são de Jaraguá do Sul, que essas empresas nossas são de Jaraguá do Sul, e não uma empresa que vem de fora e achando que nós devemos que curvar a ele conforme ele estava achando. Obrigado. Concluídas as manifestações dos senhores vereadores, agradeço a presença de todos. Encerro a presente sessão e convoco a sessão ordinária para o dia 3 de março, terça-feira, no horário regimental. A todos uma boa noite.